Aí galera, eu fui no lançamento de um livro de um grande autor da cidade de Piracicaba, o Adolfo Queiroz. Ele lançou o livro Gatão, de 15 ao Corinthians, tributo à trajetória de um vencedor. O livro conta a história de um grande jogador que foi destaque na década de 40 na cidade de Piracicaba. Foi muito bom, bora ver o evento? Enquanto isso eu vou tentando aqui, ó. Ó, arraso, né, gente? Aqui do lado do Barjas, tudo bem, Barjas? Tudo bem, tranquila? Tranquilo. E aí, você conheceu o Gatão, qual a importância dessa homenagem para a família dele e para o esporte piracicabano? Olha, o Gatão foi um craque reconhecido em Piracicaba, reconhecido em São Paulo, porque participou dos grandes tempos do Corinthians, depois voltou a Piracicaba, foi treinador e... O Instituto Histórico Geográfico teve a feliz ideia de homenageá-lo. E o Adolfo Queiroz, que é um bom jornalista, escreve muito bem, deve ter captado, através das entrevistas, a história do Gatão. E é importante sempre registrar todas aquelas pessoas que contribuíram para a grandeza do esporte e, principalmente, para a grandeza de Piracicaba. É uma homenagem mais do que justa. Eu convivi muito com os filhos do Gatão, o Gatãozinho, o Tatal, na época de juventude. A gente batia umas bolas. Eles eram um monte de bola, eu não, tá certo? E eu conheci e tenho com eles até hoje um bom relacionamento. Então é isso aí. Obrigada. Tá bom. E extravasa. Tá bom. Muito obrigado e até a próxima oportunidade. Do lado do secretário do esporte, Johnny Godoy. Tudo bem, Johnny? Tudo bem, boa noite. Boa noite a todos que estão nos assistindo. Boa noite. Ele aqui prestigiando a grande homenagem ao Gatão do 15, né? Gatão, olha só. Um ícone do esporte piracicabano. E qual a importância, Johnny, do esporte para os jovens de Piracicaba? O esporte é fundamental no processo de formação do cidadão. Seja esse esporte parte desse cidadão na sua fase de criança, adolescente, ou até mesmo quando ele se envolve com esporte na sua terceira idade. E o Gatão é um exemplo para todos aqui e deixou também um legado muito importante, um exemplo, né, uma família exemplar com amigos aí como o Tatal, o Gatãozinho, o Lu, todos de certa forma envolvidos no esporte, especialmente no futebol. Então ele nos deixa um legado, não só como um grande atleta, mas também como um grande pai de família e também como uma pessoa que hoje tem a possibilidade de ser reverenciado pelos seus feitos no esporte, o maior artilheiro do 15 de Piracicaba, mas também pela pessoa que foi e pelo exemplo que deixou como homem, como pai e como atleta. Então esse é mais um exemplo que a gente pode deixar para a nossa juventude, para as nossas crianças e um exemplo vivo também através daqueles que descenderam dessa estirpe da família Naval, cujo maior símbolo, com certeza, é o nosso saudoso e querido Gatão. Gabriel Ferrato. Nome bonito seu sobrenome. Gostou? Ferrato. Legal. Forte, né? É forte, é forte. É minha parte italiana, né? Minha parte italiana. Legal. Aqui ao lado do Mica, jogador também do Corinthians. E aí, Mica, saudade desse tempo? Muita saudade. Hoje revendo a Isa Maria falando umas palavras bonitas aí, junto com os demais que falaram aí, e resgatando a imagem do seu Vicente Naval, o Gatão, que sempre nessa homenagem foi muito lembrado. E você tem uma história que você lembra, recorda muito com ele? Você passou com ele? É, o seu Vicente Naval, o Gatão, ele quando levou os filhos dele lá para o Corinthians, junto com o Serelepe e o Armando também, o Zé e o Tatal chegaram lá, seu Vicente, como cuidava muito bem dos filhos dele, pediu para mim, que eu era o mais velho da concentração do Corinthians, pediu que eu ajudasse a tomar conta daqueles meninos que foram para lá. Realmente,
eram muito educados, os meninos, se portaram muito bom. Eu peguei muita amizade com o seu Vicente Naval. E, ao qual, depois dos jogos que a gente acabava lá, ele trazia a gente para Piracicaba. Então nós íamos passear na casa deles, eles nos recebiam muito bem. Ele queria que jogasse bola, a gente vinha para passear, ele arrumava sempre um joguinho para nós. Ele queria desafiar os outros moleques para a gente jogar contra. Inclusive, uma vez na praia, nós fomos passear na praia, ele arrumou aquele bando de... Sabe aqueles rachão de praia que tem 50? Ele foi lá e desafiou os caras que jogassem uns 20 contra nós 7 mais um goleiro lá. Ele arrumava e sempre arrumando esses jogos para nós. Ele fazia então, a questão da competitividade. E qual a importância desse evento, prestigiando um grande esportista da cidade de Piracicaba? O que vale é preservar a história de Piracicaba com pessoas que fizeram nome em qualquer área, nesse caso especificamente no futebol, né? Mas além do futebol, era um homem excepcional, né? Então também isso vale a pena Piracicaba registrar, né? Como homem que construiu um pedaço da história de Piracicaba. É isso que a gente faz por meio do Instituto de História e Geográfica, a quem a Prefeitura dá total apoio para que essas coisas aconteçam. Né? E por isso eu estou aqui, né, também para homenagear esse homem já, e por meio de sua família. Né? E essa homenagem pode inspirar bastante jovens da cidade que têm um sonho de ser jogadores também, né? É claro, é tudo importante. Quando você lê a trajetória de qualquer pessoa que teve êxito na vida, né? Que é o caso dele, é importante para o jovem, né, conhecer a trajetória, até porque ensina muita coisa, né? E os jovens hoje, em especial, precisam de referências, né? E referências positivas, né? De quem conseguiu construir uma carreira vitoriosa, né? De quem hoje recebe o respeito de toda a população de Piracicaba. Portanto, essas referências para os jovens, nessa área é uma delas, pode ser em outras também, é sempre muito importante para que eles possam trilhar seus caminhos de forma mais segura, né? Então, também isso é importante. Pois é, muito importante. Só mais uma perguntinha que eu fiquei curiosa. Vamos lá. Você joga futebol também? Olha, por incrível que pareça, não jogo mais. Mas quando era jovem, joguei bastante. Então ele era comportado e divertido? Muito divertido e muito fanático pelos filhos, pela família. Era um homem extremamente família. Então isso aí a gente muito aprendeu com ele, que ele escolhia as amizades com os filhos dele, sabe? Então é uma satisfação. Eu sou um dos amigos da família. O seu Vicente Naval, depois, quando uma vez também eu vim aqui para o 15, Piracicaba, ele, como eu já tinha passado uma vez em 72 aqui, depois voltei a 75, ele queria me contratar para o Internacional de Limeira, o qual ele era o treinador. Ele queria de todo jeito, mas eu recebi a proposta do Ripley novamente aqui, e ele me opinou que eu assinasse no 15, onde eu fiquei jogando por mais de 341 partidas no 15. Ah, você ainda jogou pelo 15, no 15? 341 partidas, 9 anos. Ah, legal. E por falar em futebol, o Corinthians, era melhor antes ou agora? Sempre tem geração nova que tem aí para mostrar. Realmente eu não sou muito saudosista. Eu acompanho a velocidade hoje do esporte e vejo os craques sobressaem no futebol mundial. Mas são poucos, porque a gente não se lembra daqueles jogadores que moram embaixo da arquibancada, ganhando um salário mínimo, o quais são apenas 1% que ganha bem. Então, para que todos esses garotos que estão vendo esses craques aí, não esqueçam de estudar, porque o futebol é enganoso para muitos do meu tempo. Ó, moçada, pois é, esporte é importante, mas a escola muito mais. A escola é muito mais realmente hoje em dia. E eu, aproveitando esse ensejo, sou solidário pedindo o aumento dos professores. Qual é a principal coisa hoje em dia na vida da pessoa? Eu sou os professores. Para mim, eu enalteço, cumprimento. Jamais eu seria um professor, porque eu não tenho esse dom realmente. Mas eu tiro o chapéu a todos eles. Olha aí, tá vendo? Valeu, Mica, obrigada. Thank you.
Mas eu mais uma vez aqui e quero autógrafo. Menina, ele lança um livro atrás do outro. Como é que você tem... Como é que sai tanta inspiração, tanta... Assim, imaginação para escrever livros? Eu acho que tenho uma grande capacidade de trabalho, sei montar boas equipes para me ajudarem, não é? Então, como eu mostrei para todos aqui no Cristóvão hoje à noite, vários parceiros que me ajudaram, cada um fez um pouquinho, e a gente chega nesse momento especial do lançamento, que eu estou muito orgulhoso e feliz de ter podido homenagear essa grande figura humana que foi o Vicente Naval, o Gatão. Aqui do lado de Dona Terezinha, esposa do Vicente Naval, o Gatão. E aí, Dona Terezinha, tudo bem? Tudo bem, graças a Deus. E você? Eu tô ótima. E aí, o que a senhora tá achando de estar representando o seu esposo nessa grande homenagem? Ai, eu tô muito emocionada, porque foi uma noite muito, muito bonita, cheia de emoção. E o trabalho do Adolfo, principalmente, de... A ideia dele de lançar esse livro foi muito boa, muito bem. É mesmo, né? Foram muitos livros que o Adolfo já lançou. E esse aqui, de onde surgiu a ideia de fazer esse? Olha, eu fui vizinho do Gatão, eu tinha 4 ou 5 anos de idade. Eu fui vizinho dele, dos filhos dele, não é? E a gente cresceu ali brincando na rua Visconde, mas eu não tinha naquela época a dimensão de quem era o Gatão. Mais tarde, só quando eu me tornei profissional na área de jornalismo e tal, é que eu vim a conhecer um pouco o Gatão profissionalmente. Agora, com o livro, a gente conheceu o Gatão ser humano, cidadão, pai, esposo, avô, não é? E isso foi muito legal de ter conhecido a partir do depoimento de filhos, de parentes, de amigos, de ex-jogadores que trabalharam com ele, essa coisa toda. Então eu estou muito honrado, muito feliz pela oportunidade que a família me deu, que o Instituto Histórico de Piracicaba me deu e os amigos de Piracicaba que de uma certa forma ajudaram bastante, vindo prestigiar o lançamento e nos ajudando bastante nesse momento. Me diz uma coisa que eu estou curiosa. Por que Gatão? Ele era gato? Era, mas desde pequenininho ele já tinha esse apelido. Acho que porque ele andava lá com os amigos, brincando, pulando nas árvores, pegando as frutas dos pomares, das vizinhança, então junto com a turminha dele, por isso. Então eu acho que era essa, o apelido dele veio desde pequeno, assim, desde molequinho. Ah, além disso, ele era gato também, né? É. A senhora tinha ciúmes? É. Bom, ciúmes que todo mundo tem, né? Então, quando ele tinha de mim, eu também acho que tinha um pouco dele também, sim. Então, a senhora marcou muito na vida dele, porque todo mundo que falou aqui do livro citava a senhora, que a senhora era muito importante pro livro também, né? Tudo isso. A gente procura fazer o que pode, né? Acompanhar o marido em todos os lugares onde ele ia, a gente estava perto. E depois os filhos que vieram todos em seguida, né? E era tão difícil aquele tempo que criaram da fora daqui, às vezes, de Piracicaba, a gente em São Paulo, em Campinas. Mas, graças a Deus, foi tudo bem. Encontramos gente boa no nosso caminho. Que bom, né? E hoje em dia está sendo homenageada. É, obrigada. Obrigada, viu? Obrigada eu. E eu soube que você é santista. Você é santista ou torcedor do 15? Eu sou santista e quinzista, né? O coração é muito dividido. Mas se tiver que torcer entre Santos e 15, eu vou torcer pelo 15 sempre. E o Corinthians? O Corinthians. Como eu expliquei na história, eu fiquei muito impressionado um dia dando aula lá no Mackenzie, né? Quando o Corinthians fez 100 anos, que os alunos chegaram, 80% da classe eram corintianos. Então a gente tem que respeitar, né? Mesmo que a gente brinque, tire sarro, quando o Corinthians perde, essa coisa toda, mas é uma força, é uma torcida gigantesca e foi uma alegria até para perceber a infraestrutura que o Corinthians deu ao seu departamento, ao seu museu, ao seu departamento de memória do clube, né? É uma coisa invejável. Eu gostaria que o 15 Piracicaba um dia, quem sabe, tivesse um museu do 15 com a mesma proporção
que o Corinthians, o São Paulo, o Santos têm lá hoje nas suas respectivas arenas esportivas. E esse livro que você, esse livro que você lançou é muito importante para o esporte da cidade, né? Inspira jovens que querem seguir essa carreira também. Também, não só isso, mas o recado que eu deixaria para os meus amigos jornalistas, historiadores da cidade é: eu estou inaugurando com a biografia do Gatão a possibilidade de que outros trabalhos sobre outros jogadores, outros dirigentes importantes do 15, né, sejam registrados dessa mesma forma. Então, é o meu apelo aos amigos aqui de Piracicaba, meus ex-alunos do curso de jornalismo da Unimep, os jornalistas profissionais da cidade, para que eles, de uma certa forma, entrem um pouco nessa linha aqui de trabalho que eu entrei e divulguem a cidade também através dos seus grandes ídolos esportivos. Ok, esse homem, gente, tem muita cabeça para escrever um livro atrás do outro, né? Agora eu quero meu autógrafo. Manda um abraço aí pra galera do Extravasa. Manda um abração pro pessoal do Extravasa também. Maria, ex-jogador do Corinthians. E aí, Zé Maria, tudo bem? Tudo bem. É um prazer enorme estar podendo conversar com vocês. Uma prazer festa, é nosso. Uma festa maravilhosa, né, que se faz a uma pessoa que deu muito ao esporte brasileiro e faz parte um pouco do começo da minha história. Então, eu estou muito feliz, uma gratidão enorme por tudo que o Gatão fez para o esporte brasileiro e fez por mim também. Como foi jogar com ele? Você tem alguma história extravasadora para contar para a gente que vocês passaram juntos? Foi praticamente o início da minha carreira. Eu era da categoria de base na Ferroviária de Botucatu. O Gatão foi contratado para dirigir a equipe profissional e acabou me dando a primeira oportunidade de jogar como lateral na Ferroviária de Botucatu. E esse primeiro jogo nós jogamos em São Paulo contra o Nacional, o Corinthians perdeu de 5-1. E o ponto esquerdo do Nacional era o Canhoteiro, aquele grande jogador que jogou no São Paulo. Então foi minha estreia. E o Gatão falou: esse menino estreou bem. Tomou um passeio do Canhoteiro, mas merece uma oportunidade. E ali começou a minha carreira. E hoje eu estou aqui encontrando os filhos, a dona Terezinha, que é a esposa dele, e amigos que praticamente jogaram na minha época. Então o Gatão te ajudou um pouco nisso. Ah, ele praticamente lançou a pedra, né? Ele me deu a grande chance, a grande oportunidade. E é uma gratidão eterna que eu vou ter por ele. E depois virou amigo, porque meu pai o conhecia e ele era muito amigo do meu pai. Então isso pra gente é gratificante, cumprimentar a família, parabenizar o Piracicabano por reconhecer um ídolo da cidade. E agradecer também a quem teve a ideia de me convidar para poder estar participando dessa festa maravilhosa. Tá muito gostoso. Pois é, gente, eu tô do lado de um jogador do Corinthians. Adoro! Agora com o filho do Gatão. Gatinho? Tatal. É o mais velho, né? O Tatal. E aí, Tatal, o que você tá achando? Somos 7 irmãos, né? E eu sou o mais velho. Pra nós foi uma satisfação, uma recompensa, assim, muito gratificante. E não esperava o que foi. Todas essas pessoas no evento. E o Adolfo, também muito grato com o Adolfo, quando ele convidou o meu irmão, convidou, falou que ia escrever a história do meu pai, a história do Gatão. Para nós, famílias, é uma coisa inesquecível. É uma coisa que fica dentro do coração da gente, fica uma coisa que meu pai foi muito família, muito bons para os filhos, para os netos, nem se fale, derretia pelos netos. E todas essas pessoas aqui no evento, para nós é muito gratificante. E é isso, pessoas boas são sempre homenageadas, né? Seja quando for. Isso é importante demais, né? Realmente, ele fez uma história em Piracicaba, ele fez uma história no 15, ele fez uma história no Corinthians. Aonde ele passou como técnico, ele foi muito bem sucedido. E nós sempre estávamos junto com ele, então ele era o nosso ídolo, né? Então ele era, eu como mais velho, eu
pequeno, via algumas partidas, fica na lembrança algumas partidas de que ele jogava no 15. Coisa que hoje não existe mais, jogava muito pelo amor à camisa, muito mais. Então, realmente é gratificante. Eu fiz em homenagem a uma classe de alunos muito especial, da qual faz parte esse menino Pedro Sacker, que infelizmente não pôde estar, porque está trabalhando lá em São Paulo, mas que vai estar com a gente dia 25, lá no Paulistano, no outro lançamento. Né? Numa tarde de setembro do ano passado, quatro anos, esse bendito Sport Clube Corinthians Paulista fez 100 anos. E a meninadas, né, pelo Face, eles combinaram de ir com a camisa do Corinthians na minha aula sobre publicidade e propaganda. Chegaram lá com uma bandeira de 10 metros quadrados, 80% da classe, tudo com a camisa do Corinthians. Eu falei, meu Deus do céu, onde é que eu vim parar, José? Onde é que eu fui parar? No meio do Mackenzie, no meio daquela gafeãozada, aquela gambazada ferida, José. E eu dando aula de publicidade. Mas aí, por esse velho santista, esse quinzista, né? Falou assim, meu Deus do céu, que força tem esse time, que força, né? E aí, um pouco depois, Edson Montani estava lançando o livro dele aqui no Martin Watts, eu reencontrei o Zé e o irmão postiço dele, Armando Correia, né? E eu falei para o Zé, Zé, nós precisamos escrever a história do seu pai. E o Zé, vocês viram hoje, é pouco chorão, né? Pouco emotivo e tal. De fazer a proposta, ele já começou a chorar. Falei, bom, peguei na veia, vamos fazer. O Zé dobrou na Terezinha, que abriu o baú, né? Ela guardava o baú dela com as 7 chaves lá, com as fotos do gatão, as histórias do gatão. E aí nós fomos costurando devagarzinho aqui e ali. Fomos muito bem recebidos no Museu do Corinthians. Isso, viu, Celso, Gustavo, Luiz Beltrame, Adilson Maluf, ex-presidente do 15, nosso ex-prefeito Barjas Negre, conselheiro do 15. A estrutura de pesquisa que o Museu do Corinthians nos deu, a facilidade que o Corinthians nos deu para fazer esse livro foi uma coisa espantosa. Quem sabe um dia, né, Johnny, que é o dono do dinheiro do esporte, a gente pode ter uma estrutura para o 15, um time de mais de 100 anos, com tanta tradição, né? Como tem os grandes clubes paulistas em termos de memória, de história, né? Fica aqui lançado o desafio para que, no futuro breve, taças, histórias, fotografias, material administrativo, 15, né? Possam estar registrados em vídeo, em áudio, em papel, na internet, de uma forma melhor sistematizada. Quem sabe um dia o Museu do 15 para a alegria de Piracicaba. Então, costurando todas essas histórias, todas essas pressões, chegamos hoje finalmente ao lançamento desse livro, que não é um livro solitário, é um livro feito em equipe, tanto na produção como na viabilização dele, e feito numa gráfica aqui do lado, chamada Capivari, onde nós temos condições, pela qualidade do livro feito, muito boas, né, para a produção de material gráfico na nossa região, tá bem? Para finalizar, eu queria uma homenagem à dona Maria Zélia François Queiroz, que foi minha secretária executiva, foi mais eficiente que o Zé, porque ela cobrava de manhã, de tarde, não. Precisa entrevistar o Adilson está aí, não, Adilson viajou para Itália, não, mas ele já chegou, pode ligar. Então, Adilson e os demais entrevistados, dona Zélia teve um papel estratégico de rever, né? Viva a dona Zélia, então. É isso aí, galera, o Extravasa vai ficando por aqui, muito bom poder prestigiar esse evento maravilhoso, o lançamento do livro de Adolfo Queiroz. E é isso aí, a gente se vê até o próximo domingo, beijos, fui!